Apenas 10 minutos, não é nada de extraordinário, coisas que vocês já conhecem, mas com outro assunto, tá bom? Tem muita gente nova nos seguindo pelo YouTube, não seguindo a Geraldo, mas seguindo o que é pregado nesse canal, e nós verificamos, tem quase 15 mil pessoas novas que não ouvem as mensagens lá atrás, e vez por outra a gente precisa trazer esse despertamento. Eu quero fazer uma pérola da graça com o tema Exploradores da Fé. Olha só o que disse Paulo em Atos capítulo 20, versículo... meus parabéns! Em Atos capítulo 20, versículo de número 29, eu sei, Paulo reuniu a igreja lá em Éfeso, e disse o seguinte para a igreja: eu sei que depois da minha partida, entre vós penetrarão lobos vorazes que não pouparão o rebanho. Olha, quando é que esses lobos vorazes iam entrar? Quando Paulo estivesse aqui com a sua teologia paulina, quando a pregação da graça de Deus estivesse aqui inflamando o povo, quando é que os lobos vorazes iriam entrar? Quando Paulo saísse. Então, é fácil detectar um rebanho aonde o lobo voraz está. É onde não está a doutrina da graça de Deus. Porque a doutrina da graça de Deus não dá brecha para o lobo. Nessa altura do campeonato, eu e os pregadores aqui, se tentar manipular, você já pula fora. Por quê? Porque os teus olhos foram iluminados. Hoje você não anda pelo que eu falo, você anda por aquilo que está escrito. Então, o evangelho da graça de Deus não dá brecha para o lobo. Eu acredito piamente que vocês não aceitam mais ninguém chegar aqui e falar: amanhã, campanha de Gideão. Isto já não desce mais. Por quê? Porque o lobo voraz não entra aqui se tiver esta doutrina. Eu sei, olha que sabedoria, hein? Eu sei que depois da minha partida entre vós penetrarão lobos vorazes que não pouparão o rebanho. Tem 30? Tem? Tem? E que dentre vós mesmo... Significa que Paulo estava pregando, mas lá no meio da congregação tinha alguém dizendo: eu acho que não deve ser assim, não pode ser assim, mas deixa só, ele vai morrer, uma hora ele vai sair, ele não vai ficar aqui para sempre, eu também sou pastor, Deus também me usa, quando eu tiver o meu ministério, quando eu for pastor, eu vou abrir um lugar para mim e vou pregar diferente de Paulo. Mas Paulo estava ligado. Paulo disse: não vai ser ninguém que vai vir de fora, não vai ser ninguém que vai se levantar de outro ministério. Paulo disse à igreja: dentre vós mesmo se levantarão homens falando coisas pervertidas para arrastar os discípulos a Cristo, para arrastar os discípulos atrás deles. Vem cá, o quê? Nós estamos se reunindo aqui, você está seguindo o Geraldo, e é mesmo, estou seguindo o Geraldo, é, e quando eu for para ir com você, eu vou estar seguindo a quem? Não é a você? Não é você que vai pregar também? Não é você que vai estar na frente também? Então deixa eu aqui. Porque aqui eu não fui chamado por Geraldo. Geraldo não ligou para minha casa dizendo: vem cá, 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 vem cá. Geraldo não fez isso. Geraldo abriu o evangelho. Você viu, conferiu,
ardeu no seu coração, você disse, esta é a minha família. Então, se entende-se com isso, que quem te trouxe para este ambiente espiritual foi Cristo, e que você não está atrás de mim, você está sendo levado por Cristo. Então Paulo diz, e que dentre vós mesmo, se levantarão homens falando coisas pervertidas, para arrastar os discípulos atrás dele. Eu acho que tem um 31, tem? Tem? Olha lá, portanto, vigiai, lembrando-vos de que por 3 anos, noite e dia, não cessei de admoestar com lágrimas a cada um. Cuidado, não é assim. Cristo tem que ser exaltado, tem que conferir coisas espirituais como espirituais. Ninguém toma para si uma honra do qual Deus não deu. Cuidado com Teudas, cuidado com Judas no dia do recenseamento. Não é assim. Ah, mas deixa eu aproveitar aqui. Para que me veio esta ideia? Vou lhe dizer uma coisa com a mão sobre a Bíblia. Todo e qualquer homem que assumir para si a prerrogativa de pastor, ele já está mentindo contra a Bíblia. O que dirá que fará? O que dirá que ele fará com vocês? Eu vou repetir, todo e qualquer homem na face da terra que disser, eu sou o teu pastor, ele já está mentindo contra a Bíblia, porque só existe um eu sou, o único soberano rei dos reis, só existe um, o resto pode estar, mas ser, só existe um. Ele disse, ninguém na terra chamei vosso pai, porque o vosso pai só existe um. Ninguém chamei o vosso mestre, porque o vosso mestre só existe um. Quando Moisés perguntou, quando tu me enviares a Israel, o filho de Israel, qual é o teu nome? Quem eu vou dizer que me enviou? Ele disse, o eu sou te enviou. Ele era, ele é e ele será para sempre. Então se um homem toma a prerrogativa para si, dizendo eu sou o teu pastor, ele está mentindo contra a Bíblia, e o que ele não fará com a tua vida? Então esses homens são exploradores da fé, estão aí para enganar os incautos. A chamada igreja de Cristo não vigiou, Paulo disse vigiai, e a chamada igreja de Cristo não vigiou. O primeiro homem que falava umas línguas e fazia aqui um teatro, sabe? E que botava alguém numa hipnose, cuspindo alguma coisa, a igreja seguia. A igreja seguia. Aquele é um homem de Deus, tem várias igrejas. Paulo disse, vigiai. A igreja não vigiou e permitiu que os lobos vorazes entrassem no meio do povo. Fizeram e fazem um verdadeiro mercantilismo, um verdadeiro comércio da fé. Jesus, nos dias de sua carne, disse isso lá no templo em Jerusalém. Mateus 21, versículo 12 e 13. Olha lá. Tendo Jesus entrado no templo, expulsou todos os que ali vendiam e compravam. Olha o mercantilismo, olha a negociata, vendendo e comprando. Também derrubou a mesa dos cambistas dentro do templo em Jerusalém, o lugar sagrado dos judeus. Só que isto aqui é apenas uma mudança geográfica, porque você passa aí nas chamadas igrejas, o comércio está assim também. Milagres com hora marcadas, bênçãos compradas, envelopes, votos. Tem a tal venda de roupa usada, vendendo o que não presta para quem não tem dinheiro. Uma verdadeira vendilhagem. E querem me dizer que são crentes. Não são crentes, fazem negócio, são exploradores da fé. Esta que é a verdade, doa quem doer, goste a quem não gostar. Disse então que também derribou a mesa dos cambistas e as cadeiras do que vendiam pomba. Tem um 13, tem um. Esquentou, meu amado, esquentou. Desceu um negócio aqui.
Eu senti virtude, meu amado. E disse-lhes: está escrito, a minha casa será chamada casa de oração, vós, porém, transformai em covil de salteadores. Ui! Covil de salteadores. Uma negociata amparada no livro da lei. É o que se tornou a chamada Igreja de Cristo. Uma negociata amparada no livro da lei. O livro da lei os dá amparo. Estão amparados aqui no rigor da lei. É por isso que eles não gostam das nossas mensagens. É por isso que eles me atacam e dizem: você só prega Paulo. Ei, eu prego Cristo. É diferente. E uso como referência o que Paulo recebeu do terceiro céu. Mas eu prego ao Cristo ressuscitado, que não está de coluio com a negociata de vocês. Porque o amparo deles é na lei. Olha aí, tem um tempo, 10 minutos, vai passar hoje, não tem problema não. Traz ouro para que haja mantimento na minha casa e provai-me disso, diz o Senhor dos Exércitos. Se eu não vos abrir a janela dos céus e não vos derramar bênção sem medida. Então, eles estão amparados nisso aqui. Porque janela do céu é uma linguagem de figura que quer dizer que Deus enviaria chuva sobre a lavoura dos judeus. E qual é a maior bênção para quem vive do plantio? É sol de rachar o ano todo ou a chuva seródia? A chuva seródia. Esta era a bênção sem medida. Mas amparados na lei, exploradores da fé, usam isto como um fuzil AR-15 que os traficantes usam lá no Rio de Janeiro. São cães gulosos, exploradores da fé. O Cristo, Jesus, nos dias de sua casa, disse: vocês se transformaram em covil de ladrões. É que eles não jamais imaginariam que no século XXI, um grupo de pessoas, uns sem conhecimento, outros iletrados, outros rejeitados, mas todos se levantaram sobre a ótica do Espírito Santo para dar um basta na ladroagem que fizeram nas nossas vidas. E no versículo de número 11 ele diz: por vossa causa repreendereis Satanás, o demônio. Não hoje, não hoje, mas quantas vezes você não dormiu por causa desse demônio aí? Amado, eles falam tanto de mim que eu não tenho exegese. Qual o nome? Heresege. Que eu não tenho heresege. Meu amado, esse devorador ali, ali está escrito demônio. Ali está escrito o quê? Devorador. Esse devorador se alimentava de dinheiro, de joia, de anel, de salário? Ou ele se alimentava do fruto da terra, da lavoura? Aqui diz que era o fruto da terra. Mas eles, amparados na ganância, em mamão, transformaram a verdade de Deus em mentira. O que Deus fez então, eles com seus anéis, com seus títulos, com seus chamados, com as suas igrejas apinhadas, superlotadas? Deus levantou um burro de quarta série para esfregar isso na fuça. Mas porque está escrito aí? Está escrito aí? Por vossa causa eu repreenderei o devorador, para que não vos confunda o fruto da terra, e a vossa vide no campo não será estéril. Havia esterilidade na videira, diz o Senhor dos Exércitos. Então, quem era esse devorador? Joel 1:3, já passou da hora, calma, já vou. Não precisa ficar fazendo assim, não, eu dou um negócio aqui. Narrai isto a vossos filhos, e vossos filhos o façam a seus filhos, e os filhos a outra geração. 4, o que deixou o gafanhoto cortador, comeu o gafanhoto migrador. E o que deixou o migrador? Comeu o gafanhoto? O devorador de Malaquias era um demônio ou é um gafanhoto? Aqui diz que é um gafanhoto.
É, desse jeito o senhor vai acabar com a profissão deles. Ui! Tem vaga lá na obra, não tem, Miguel? Tem vaga lá, meu irmão. Estou precisando de um armador. Torcer ferro de 1,5 polegadas. Ficar com a mãozinha assim, cheia de calo. Dar uns 3 gritos dos saravá. Saravá, meu pai. Rapidinho vai parar de enganar o povo. Devorador não é demônio, meu irmão. Devorador é um tipo de gafanhoto. E eles usam isto aqui, ameaçando o povo, usando versículos em cima dos incautos, coagindo, ameaçando, fazendo com que o céu seja negociado com falsas interpretações. Dizendo, não, que se você não der, Deus solta a mão sobre você e o devorador vai na sua casa. Com falsas interpretações, fazem com que o céu seja negociado, porque se você não der o dízimo, você está roubando a Deus. E quem, não, quem rouba a Deus não vai para o céu. É ou não é? É. Não é dinheirinho do Silvio Santo não, mas é. Usa uma passagem de Paulo em 1 Coríntios 6:9, olha lá. Já estou terminando, olha aí, olha aí, olha aí, olha aí. Ou não sabeis que os injustos não herdarão o reino de Deus? Eles usam essa passagem para quem não dá dízimo. Não vos enganeis, nem impuros, nem idólatras, nem adúlteros, nem efeminados, nem sodomitas, nem ladrões. Olha lá. Os ladrões não vão para o céu. E se você está roubando a Deus, você não entra no céu. Foi Paulo, não é Paulo? Pergunta Gerardo. Perguntou a mim? É, foi Paulo que falou isso. Mas veja se o contexto de 1 Coríntios 6 está falando de dízimo. O contexto aqui está falando de litígio entre irmãos. E que esta briga entre irmãos faria com que o que está em litígio, volta o 9, não herdaria o quê? O reino. Não viveria como herdeiro. E o reino de Deus está aonde? Dentro de nós, disse Jesus aos judeus e pregou Paulo a essa mesma igreja. O reino de Deus não vem com visível aparência, mas o reino de Deus está dentro de vocês. E como você, o reino de Deus está dentro de vocês e vocês são herdeiros, é direito de vocês de reinar em vida e viver em perfeita vitória. Mas como estão em litígio, como estão em obra da carne, não vive o reino, não herda o reino. Vive como? Vive em disciplina. Salvos em disciplina. E eu aprendo que eu quero viver bem com todos os homens, vivo salvo debaixo da bênção. Então Paulo estava dizendo isso, versículo de número 10, nem ladrões, nem avarentos, nem bêbados, nem maldizentes, nem os roubadores herdarão o reino de Deus. Até aqui eles leem, mas olha o que diz a revelação nos meus lábios, olha lá, 11, tais fosteis ou são ainda, diga fosteis ou não fosteis, fosteis, não sou mais. Tais fosteis, não são todos, porque só os eleitos foram purificados. Tais fosteis algum de vós, mas vós vos lavastes, mas fostes santificados, mas fostes justificados no dízimo. Justificados aonde? Em o nome do Senhor Jesus Cristo e no Espírito do vosso Deus. Fostes ou não fostes? Fostes. Mas eles amparados na lei querem forçosamente usar versículos para aprisionar, porque são exploradores da fé, são manipuladores, exploram, e por algum tempo conseguiram, mas a graça de Deus chegou para iluminar os nossos olhos e entender que Ele levou o cativeiro e agora deu dons aos homens, e um desse dom é o Espírito de revelação que o Espírito Santo apresenta a cada um de vocês. E eu deixo para vocês o texto de Isaías 56, versículo 9 ao 12. Pouco conhecido nos da graça. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Isso aí nós conhecemos até de... Pode botar até em braille que eu conheço isso aqui. Eu leio isto em braille, eu leio isso até em cachorrês.
Eu leio até em Cachorreis. Vós, todos os animais do campo, todas as feras dos bosques, vinde comer. Os seus atalaias são cegos. Nada sabem. São cães mudos. Não podem ladrar. São sonhadores preguiçosos. O que eles gostam é de dormir. Cães mudos. A função do cão não é ficar mudo. A função do cão é, no primeiro sinal de perigo, alertar o dono da propriedade. Mas eles são cães mudos. E quando é que esse cão mudo ladra? Quando você mexe na tigelinha do dízimo. Mexeu na tigelinha do dízimo, o cão ladra. Versículo 11. Tais cães são gulosos. Nunca se farta. São cães mesmos. Esses cães são cães. Esses cães são quem? São pastores que nada compreendem. E todos, ui, todos querem dizer quantos? Todos. Todos se tornam para o seu caminho. Cada um para a sua ganância. Todos, disse o dono da igreja, sem exceção. Ui, gostei do senhor, o senhor é brabo, hein? Todos. Todos, sem exceção. Vou ler de novo, hein? Tais cães são gulosos. Nunca se fartam. São pastores que nada compreendem. E todos se tornam para o seu caminho. Cada um para a sua ganância. Todos, sem exceção. Deixa eu ver o que tem no 12. Deixa eu ver o que tem no 12 aí, Miguel. Vinde, dizem eles. Trarei vinho. Nos encharcaremos de bebida forte. O dia de amanhã será como este. E ainda maior e mais formoso. Sabe que tipo de linguagem é essa? Eles não estão nem para aí. Vão meter o pé, vão beber todas, grandes rios na cabeça, vira douro, vira copo, vira cofre, vira tudo. Demorou? Eu termino com Filipenses 3:17. Capítulo 3, 17, Miguel. Irmãos, quem é irmão aqui, diga amém. Só um que não é, poxa, está tranquilo. Irmãos, sede imitadores meus e observai os que andam segundo o modelo que tem de nós. 18, pois muitos andam entre nós, dos quais, repetidas vezes eu vos dizia, agora vos digo até chorando, que são inimigos da cruz do Cristo. Por quê, Paulo? Por quê? Porque o destino deles é a perdição. O Deus dele é o ventre, e a glória deles está na sua infâmia, visto que só se preocupa com as coisas terrenas. São exploradores da fé, são cães gulosos, mas estão denunciados pela pregação autêntica e genuína do Evangelho da Graça de Deus. Denúncia neles, graça neles, para cima deles.